Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Júlio César Sanches, sou advogado e consultor especialista em regularização de imóveis e também em leilões. Vamos bater um papo aqui? Professor Júlio, como que eu faço para não perder um imóvel no leilão? Vamos lá. Existem várias formas de perder um imóvel, né? O leilão é a situação que o sujeito foi condenado em um processo judicial, seja trabalhista, seja civil, e não tem dinheiro para pagar. Ou por alguma opção não pagou a obrigação através de uma sentença. Então, muitas vezes, nessa situação, quando o autor da ação, o exequente, também não tem interesse em readjudicar, ou adjudicar, que é o termo mais utilizado, o imóvel, o que seria adjudicar? Eu sou o autor da ação e eu fico com o seu imóvel, a troco da dívida. Quando o autor não tem esse interesse, normalmente o pedido é a asta pública, ou seja, esse imóvel vai a leilão. Esse imóvel, ou bem móvel, né, carro, moto, bicicleta, vai a leilão, para que passe por esse procedimento chamado asta pública e transforme o bem em dinheiro para sanar a obrigação judicial. Então, o objetivo do leilão é transformar o bem em dinheiro. Esse é o grande objetivo da asta pública do leilão: transformar em dinheiro para quitar a dívida e resolver o processo. Quando eu falo de leilão, existem formas sim de evitar o leilão. A suspensão do leilão se dá através da medida cautelar. Cuidado, nós temos no Brasil pelo menos em 9 teses que podem causar a suspensão do leilão através da medida cautelar. Quando ocorreu a arrematação, não tem jeito. Eu não vou pedir mais a suspensão. Já arrematou? Alguém já comprou o imóvel no leilão. Então seria um pedido realmente fora de contexto. Quando você é contratado por uma pessoa que precisa, sim, que você salve ela dessa situação, né? Ajude ela a evitar perder o imóvel no leilão, a saída que você tem é a medida cautelar antes do leilão. Cuidado com esse período, hein? Esse lapso temporal. Porque após a arrematação, se ocorreu a arrematação, não tem nada a ver com medida cautelar, e sim uma ação chamada ação anulatória, também com cerca de 12 motivos, teses, para conseguir a nulidade do leilão. Exemplos: preço vil, o imóvel foi arrematado abaixo do valor de avaliação, 50% abaixo. Outra situação também que é muito relevante, a falta de notificação, isso no judicial, eu já expliquei em outras aulas. Então nós temos aí cerca de 9 a 12 motivos para conseguir a nulidade do leilão, que é muito difícil, por sinal, aqui no Brasil. Tá bom? Fica aqui a dica, fique atento. Essa é a dica para você que vai perder o imóvel, é a medida cautelar para suspender, ou a ação de nulidade, ou a nulidade para anular o leilão. Tá? Então, para você que vai perder o imóvel, fica aí as dicas. Nós temos algo em torno aí de 12 teses. Já para quem está comprando no leilão, fica a dica: ler o edital, verificar se o leilão não é falso, né? Além dessas dicas, se verificar que o leilão não é falso, ler o edital, verifique também se esse imóvel tem gente lá dentro, está ocupado, porque essa dívida, quem vai assumir essa dívida de honorários advocatícios, essas despesas, é você. Então é importante também essa verificação. Tudo isso eu explico em outras aulas também. Continue acompanhando nossas aulas, para que você fique fera e possa investir ou não perder imóveis no leilão. Tá bom? Um abraço e até a próxima aula.